Logan, finalmente, galera, conseguimos. Ah, o Lightstreak bugou, velho. Bugou total. Não dá uma mudar de layout. Já estamos aí, de volta. Mas não tá no quinto com o nome da Dora aqui. Aí, alguém entrou. Aí, galera, tudo bem? Vocês vão ser essa. Coloca um nome da, que eu posso colocar na minha personagem. Pelo menos. Edson. Ah, é Arthur? Arthur, pensa um nome legal pra não colocar. Não precisa nem assistir, não. Geralmente ele deixa lá e tem outra coisa. Não, menina, não é, não. Eita. Por quê? É só o nome do save, velho. Não, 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 não. Botou a senha a Norita. Bom, oita. A placa na fora está quebrada. Essa é a trilha da montanha? Tá quase lá, bem, é só atravessar a ponte. Aliás, a senhora precisa de alguém para ver a entrada? A passagem desmoronou, eu quase morri. Nada, quase te engoliu, a montanha pode ser demais pra você. Bom, se uma velha coroca com você é aqui, tá bem. Deixa eu ficar estranho. Tá bem. Tá dona. Mais um. Thank you.
Bora! Aí, companheira viaja. Ah, oi. É uma caminhada. Eu acho que sim. Tá insano. Eu que não acredito que ele... Ele é uma subida muito fácil, né? Mas acho que era isso que eu estava procurando. Parece bem cedo. Eles estão felizes em ver outra pessoa num lugar tão solitário. Theo, a propósito, aventureiro de uma... Parece a Boutique. Você não é muito de falar, né? O lobo solitário... Bem, vou imaginar um passado sombrio. Acho que você tá certo. Qual terra de sangue você vem? É a minha compatriota curiosa. Eu venho do místico exótico correndo. Este. É especial. Vou lá uma loucura. Abandonar uma cidade toda. Uma mega corporação começou a construção, mas ninguém queria viver aqui. Será? Posso que o governo descobrindo algo. É. Parada. Pelo menos a gente pode aproveitar os restos. Tem uma quedinha pro lado abandonado. Posso me considerar um fotógrafo. Ah.
não, grande é logo assim. Ó, oita. Todo mundo usa esta pessoa. Onde está? Pra lá. Mas ouvi dizer que tem umas ruínas antigas reais na cidade. Além da cidade. É oficial de 1800. É arriscado, mas precisa. Pode. Quero começar.
I would. Yes, what's the lunch? Go show him something. Come on again! Ah, não quero lembrar desse final. Não quero me thank you.
Ai, ninguém. Thank you.
Vou parar. Parar pra dormir, né? Tá na hora. Vou do meu lado. Valeu, galera. Ah!